Juninha. Estás boa? Deixa entrar aqui. A Filipa daqui a pouco já te vem fazer companhia. Mas ela está doentinha. Também está doente, aflito. Consegues? Por aqui. Tanta corneta já, faz aqui umas quantas cornetas, vem aí. É que esta não é. Já temos tudo. É um bocado, tá. Parece que sim. Ele está a insistir no 3-1-2. Acho que vai ter que acabar de mudar isso. Mas... Tira. Está mal, né? Está difícil, mas isso não é para inventar mesmo. Vai, Rubén. Toca. Chuta para a frente. Bora, Gui. Nossa, rápido. Quantas? Então, meu, o que é isso? É nossa, vai sair, é nossa. Ele vai ganhar. Nossa, é canto! É canto! Era canto. Era, mas. Estou no pé do outro. Um gajo não viu. Tenha uma força agora. Ui. Os atrasos ao guarda-redes, já vi que não. A bola bate à frente, ganha muita força. Yep. Isto é muito para os guarda-redes. Acho que estão. Ambas as equipas estão a acusar a pressão. Martim! Sério, do Martim? Não? Daqui por si. Daqui é mais fácil. Vai lá, Guilherme, tira essa bola. Tá bom. Ai, que né? Pombinho. Anda lá, Guilherme! Não, acho que este foi o... Foi o Gama. Foi o Gama. Dá lá, Guilherme. Agarra logo. Ei. Agarra logo, não deixes para ter. Pá. Olha. Não tem como estar, se deixa para ter. Temos a ficar por baixo. Estamos um bocado.
saiu à bola, mas não a fez nada. Deixou bater. Passou-lhe por cima. Deixou bater. Ainda não, mas é preciso é calma, eles estão. Como é preciso? Estão a acusar ainda a pressão, depois a calma. Também é assim, estamos com esta tática, 3-1-2, eles nunca jogaram bem assim. Ah, jogaram. Jogaram ali um bocadinho. Às vezes é na segunda parte, não vai ter que voltar à tática de cima. Manda do lado esquerdo, no lado direito. Né? Thank you.
depois sair. Esquece de filmar, meu. Em cima um. Queres o que é? Vais para onde? É? É para as pessoas. Outra. Ah, aqui só o Diniz.
Esquecemos, não foi? Tu adormeceste, estávamos a ver o filme, tu adormeceste, mas já não tem problema. Já estás melhor. Agora, por favor! Vamos a jogar no Dino. Acelera, Guilherme. Oh, leva a bola, meu. Bora, leva a bola. Aí, era para a frente. Não era para o meio, era para a frente. Está tudo uma grande miséria, está. Bora! Sério. Se não toca, tem vinha sozinha para ele. Vai, Martim. Faz dois. Bora, Gui. Bora, ganha essa bola. Ganha essa bola. Vamos chegar ao intervalo com um golinho. Mas a tática de mexer a meio do jogo também é boa. Não é má, deixa ver o efeito disto. Se calhar troca-lhe as voltas agora. Thank you.
é que tipo, daqui para a frente ainda tende a piorar. As substituições. Epá, piorar é difícil, cara, para isto. Então, todas. Difícil. Como é que piora? Olha lá uma coisa. Ninguém que está já ali no banco joga pelo que eles estão em campo. Ninguém. Não sei não. Não está todos a jogar em dezembro, meu. O que este tem não tem mexido. Isso é que este tem. É nosso. Acho que vou deixar de filmar este jogo. Sempre mais uma finta. Vira. Bora. Acelera, Guilherme. Para a frente, para a frente. Bora. Eles também hão de se cansar. Iguais, já acho que não. Tem cá ajeitar. Isso é boa, canaça. Então. Pois. Era. Mas deixa, se ele não diz nada, tá bom. Mete o pé, pá, fogo, sério, meu. Não, sem jeito, não faz mal, não faz mal. Deixa-me com a coisa que o guardanapo, tá? Vem. Mete-te à frente, pá, bate. Bora! Ah, pá, solta a bola. O campo hoje não está para fitas. Trás! Bora, vira! Isso. É mais uma. Então! Já desistimos ou quê? Quantos minutos? 25. Defendo eu. A Rita estava a dizer que o guarda-redes deles é filho também de um jogador de Vitória. Eu estava a dizer, como se me deu pequenininho? Parecia o teu Gui, muito pequenininho assim. Como normalmente com guarda-redes chamam-se mais matões. Não percebi, falta. Passo? É, não.
sempre. Se depois não se chovesse, durante uma parte do tempo? Não, é... chovia. Amanhã é que não. Agora só vou trabalhar dia 26, cá para amanhã. Ai. Mais que os velhos no Natal. Já. Podes querer. Não pode ser, pá. Pá, porra! Que desespero! Choca! Este Tiago é defesa, tá? Ele é que não desce, pá! Já o Balucci é o meio olho, ele está lá à frente, e ele está a abrir na esquerda. A gente também não... Mais posse? Onde é que tens mais posse? Mais posse? Calma, leva. Mas eu dá mais. Ai, ai. Pai, isso também já está com as corregadinhas para terem os seus filhos. Oh, Guilherme, sério? Chega lá. Chega lá, mas o Guilherme faz-me um passo, tipo. Não vejo que o Guilherme agora está a frente e o Guilherme está a frente. Sei lá, ainda não percebi nada disso. O Guilherme tentado dos dois lados, o jogo todo. Está fora. Para Lourenço, anda! O que é que aconteceu agora? Não, tá. Vai lá, Tiago, marca lá aí um golinho. Está longe para o piso de hoje e vento, mas... Deve por cima está contra o vento. Não está. Olha lá, dava, o Gui chegava ali, dava-lhe um toque para a frente e o Mito estava 5 metros a mais à frente. É canto. Agora quando vínhamos com... Agora eu já ouvi. Quando vinha com o Gameiro, teve um acidente ali no descampado, um homem conseguiu com uma carrinha entrar para dentro de uma valeta que passa um rio. Todos aí com. Já estava o pai do Ruben a apertar com ele também. O Ulni estava a ver que a bola já estava em jogo, o Lourenço. Estava a olhar para o chão e a bola em jogo. Tumba, roda 3. Roda 3. Vamos lá ver o efeito disto agora. Vai agora. Onde é que está o Tiago feito mal? Bora, bora, bora. Vá, tens, epá, tens o Guilherme. Olha o Guilherme sozinho também, meu. A bola nunca lá chega também. E como é que ele está de costas? Como é que ele mete a bola no Guilherme? Está a apanhar para o outro lado? Ninguém veio buscar a bola também. Tira!
ficou aqui um sozinho. Ganha! Isso. Esta tática agora mudava de figura. Agora temos é que chegar lá mais. Tira daí a bola, pá. Fogo, tantos. Vai, Gustavo. Isso! Abram o jogo. Então. Está lá. Mas, Bona, o que é? Olha, eu fiz um pouco de vento, eu estava a dar um bocadinho, mas já passa para cá. Vai rápido. Olha, olha nas costas. Gui, Gui, Gui. Toca. Bora. Isso, amém. Bora. Outra. Ah, estamos a crescer. Uhum. Olha lá, o Vitória é o primeiro gol que sofre. Não, só sofreram dois. Dois? Espaço, tens lançamento aí. O que é que aconteceu? Não deixa. Isso. Vai, vai! Nossa. É nossa! Ora, Guilherme. Consegues mais que eles. Vamos lá, bora. Bora. Ganha isso. Vai lá. Não deixa sair daí a bola. Isso. Ah, já está nossa, já está nossa. Pené, correu bem. Isso. Amor, não é nada disso. Sabes que então o que é que isso é essa? Diz que a Cátia hoje dormiu muito mal. Ganha. Bora! Leva a bola, leva. Até o meu! Ganha! Anda! Bora, acredita! Defende bem! Defende bem! Ativa! Contra que pés ali, não é para os dois, é falta. Toca! Não há agarro. Está quente ela, ela fez a minha parte. Bora, equipa! Vai, Gui, vai, Gui, vai, Gui. Isso. Coitado, vai, também não vai tanto. Tira. Já estava-se mesmo a ver, pá. Pô, isso é burro.
para o 3-1-2 outra vez? Ah, esquece lá. Meio passo. É nosso. Vais tu, vou eu, não vem ninguém. Leva! Isso, bora! Isso! Estamos aí bem, estávamos. Ganha! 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 Sozinho. Ui. Bora, Lourenço, sobe. Bola molhada. Não tem bola na mão. Tem bola na mão. Sobe, tem o Gamer sozinho para dar a bola. Estão todos parados, pá. Reage! É na frente isso. Bora, Gama. Bora, Gama. Rápido! Foge no meio! Os outros defendem todos mais, meu. Já disse, todos metem pés à bola. A gente tá... Bora, Diniz, vai! Sobe! Leva! Mete lá, mete o Diniz! Bem jogadinho! Ana H. Deu a volta, meu. Foi correr assim. Ela assim bate no chão, ganha muita velocidade. Ganha a bola. Ok, não, eu meto para fora. Sobe! Olha o Tiago! Bora! Eu não posso ver que eu não sei o meu. Isso! Ali era de primeira. É o primeiro, não dá. Bora, Lourenço, anda, acredita, acredita! Sobe, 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 sobe! Sim, quer mesmo a
sempre, ele está todo mundo já. Bora, Dini! Ainda deixas meter a bola fora. Mete a bola para a mãe. Mão! É mão, pá! Três para três. Três para três, ninguém mais. Fica lá tudo a dormir. É certo. Vai perder a bola. É mais que isto. Tem a oportunidade de passar, vai. Gameiro, mete a bola, pá! Fogo, meu! Tinha o Gameiro no meio sozinho, caraças. Vai, Dinis, é só encostar. A bola foi ao peito, o gajo tentou encostar com o peito, mas... Eu acho que ainda vamos marcar mais um golinho. 5 minutos. 5 minutos para marcarmos um gol. Só para não ser uma derrota muito pesada. O que é isso, pá? A gente perde as bolas todas nos lançamentos. Tira! Não fiques à espera da bola, pá! É muito troco de bola, não vês? Os miúdos, é muita toca da bola. Bora, Lourenço, anda, acredita! Os nossos só querem fintar. Bora, Lourenço, forte! Anda, Tiago! Bora, Tiago, anda! O Armin está sempre para esperar. Ele está a mandar vir comigo, o Armin está a dizer que ele não pode marcar e ele está a mandar vir comigo. A sorte, morreu. Tira! Ganha! É que tem isto mesmo como um filho. Olha, agora é que estás arrumado já. Deixa eu ver, pode ser que brilhe. Mas... Dois minutos. Assim já foste depois. É
passou, vai! Ah pá, faz, pá, faz tempo aqui. Estás a ganhar. Os Udinis. Equipar a gente agora.